Bem-vindo ao Refúgio Animal. Hoje vamos conhecer um dos corredores mais rápidos e elegantes da natureza. O antílope, o mestre da velocidade e da sobrevivência nas savanas. Com suas pernas longas, seu corpo leve e olhos sempre atentos, o antílope vive em um mundo onde um segundo pode significar vida ou morte. Ele não é apenas rápido, ele é estratégia, reflexo, instinto puro. Cada salto é calculado. Cada movimento é preciso, cada passo é uma chance de continuar vivo. Vivendo em bandos, eles se protegem juntos, observam juntos, coram juntos. E quando o perigo aparece, a savana inteira parece ganhar asas. Leões, gepardos, hienas, todos sabem. Caçar um antílope não é fácil. Ele é leve como o vento, inesperado como um raio. Mas apesar de sua força e beleza, o antílope também enfrenta ameaças, perda de habitat, caça ilegal e a constante competição pela sobrevivência. Proteger esse animal é preservar a velocidade, a vida selvagem e um dos símbolos mais belos das planícies africanas. Se inscreva para ajudar. Aqui no Refúgio Animal, cada história salva uma vida, e cada vida importa. Refúgio Animal, onde a natureza corre livre.